We'll be right back.
We'll be right back.
áspera da pressão vapor. E seu fogo sangue derramador. Depois arranco sua pele, sobrando cacas para o fumo. Na onda de fogo, eu estou dentro. No altar, sacrifício eleito. Descido ao inferno, não importa o tempo. No pentagrama, o culto secreto. Na onda de fogo, eu estou dentro. No altar, sacrifício eleito. Descido ao inferno, não importa o tempo. No pentagrama, o culto secreto. Inverta a cruz, se este for o símbolo que representa a contra-vontade, o símbolo do medo, da manipulação, representa não a vida, e sim a morte. Perturbação que lhe impõe o sentimento de culpa pelos seus próprios pensamentos, historicamente arraigada na cultura ocidental, infectando a carência mental dos cordeiros sem rumo, onde no antro de egoísmo, iludem-se com a salvação. O inferno não será meu destino, estou livre desta punição, pois não acredito em nada, nem deuses, nem mestres. Mas enquanto for para aterrorizar o cristianismo, estamos na guerra.